A tuba é o instrumento mais grave da família dos metais. A tuba que nós conhecemos hoje, ela foi desenvolvida na Alemanha na metade do século XIX. Antes dessa tuba aqui que todo mundo conhece, existiram ainda o serpentão, que era um outro modelo de tuba todo enrolado, o off-clade, que era um tubo de metal gigante assim, com um tudel e com furos. Não existia esse modelo de pistos aqui. Como todo instrumento de metal, quem produz o som, primeiro somos nós, através da vibração dos lábios. Depois, a gente passa pro bocal. E aí, pro instrumento. Comecei tocando tuba aos 15 anos, eu estudava em um colégio e tinha uma fanfarra lá. Daí o maestro falou, vamos pegar o que é maiorzinho pra poder tocar tuba, né? E como eu era maiorzinho, fui eu pegar a tuba. Meu pai me deu a minha primeira tuba. Aí eu comecei a estudar, comecei a gostar, aí começou a pintar concurso pra fazer, banda jovem, orquestra jovem e tal. Eu comecei a fazer e fui gostando, fui me apaixonando pelo instrumento e tal. E é isso aí, hoje faz parte da minha vida. Sem ela, eu não sei viver. O material que a tuba é feito é um latão com uma liga especial. O bocal é uma peça muito particular. Primeiro porque é onde a gente vai colocar a boca. Então não é interessante a gente ficar emprestando para todo mundo colocar a boca por questão de higiene até. O instrumento é importante, mas o bocal ainda é um pouquinho mais importante que o instrumento em si. Existem quatro tipos de afinação, si bemol, dó, mi bemol e fá. Nas orquestras nós usamos mais instrumento em dó e em fá. Em bandas nós usamos mais si bemol e mi bemol. Tuba é um instrumento que pode ser usado para vários tipos de trabalho. Orquestras de casamento, gravando, dando aula. É um mercado amplo, só precisa ser bem explorado.